Gente, eu achei muito lindinho, olha, tem essas florzinhas. E aí tem um vasinho branquinho com um lacinho. Então eu acho que ele vai ficar muito bonitinho. Em cima da minha penteadeira, que chegou o gesto do vídeo. E aí eu vou mostrar agora os materiais pra vocês. Eu comprei essa lapiseira, só Léo e Léo. E ela é 2.0. Primeiras coisas de decoração do meu quarto. Então, gente, eu vou mostrar a coisa mais importante. Eu comprei esses três pés. Continuando, aí eu pensei, cara, pra levar, porque da outra. Então, eu comprei um vermelho, um amarelo e um roxo, que era os cachinhos. E aí eu vou colocar meio distribuído. É uma coisa que eu estou pedindo mesmo. As coisas de material que eu comprei. Então, vamos lá. A gente tá
fizerem vídeo do que tem no meu celular, eu gravo pra vocês. E é por isso que a câmera, se vocês verem, tá um pouquinho melhor, tá? Um pouquinho muito. Celular usou, que é muito bom. Eu fui comprei da L'Oréal.